Na sequência de entrega de obras e melhorias no setor de esportes, chegou a vez do Profilurb 1 receber a inauguração da quadra de esporte e lazer. A comunidade compareceu ao evento e principalmente as crianças e jovens fizeram a festa, reconhecendo as vantagens que esta benfeitoria vai trazer. Academia céu aberto, parquinhos, quadra de basquete e futsal foram incorporados ao cotidiano das famílias do Profilurb 1. Os moradores comemoraram esta conquista. Muito tempo já que as crianças não tinham onde brincar, né? Ficava muito tempo trancada em casa, agora ficou bem legal, bem bacana, né? Tenho três filhos, inclusive, que estão aqui brincando. Eu acho que ficou bem 10 mesmo, nós estava precisando. Hoje está sendo um espaço revitalizado para o pessoal, a comunidade do bairro, uma academia ar livre, uma quadra de esporte. Então a gente só tem a agradecer. Espaço maravilhoso aqui para esse povo aqui. Você vê o sucesso que está, o tanto de gente que se encontra no local, né? Crianças aqui até 11 da noite, tem crianças brincando, famílias. Espaço maravilhoso aí para a comunidade nossa aqui, que precisava de um espaço desse há muito tempo. Para o coordenador de esportes, professor Osmar Martins, este espaço era tudo que faltava na comunidade. Depois de tantos anos aí de espera, de sonho, né, vamos dizer assim, de toda essa criançada aí, agora, graças a Deus, nosso bairro ganhou esse espaço aqui para a criançada brincar, para se manter ocupado quando não está na escola, né? Então nós queremos assim agradecer primeiro a Deus e depois a nossa atual administração, né, que tem trabalhado muito pelo esporte na nossa cidade. As crianças sempre são, nestes casos, as grandes beneficiadas. Espaço para suas brincadeiras, seus jogos e o preenchimento das horas de lazer vem no complemento à educação, trazendo responsabilidade e disciplina, fator preponderante na formação do caráter. Satisfação foi a palavra entre as crianças. Antes não tinha nada para nós jogar, agora tem uma quadra para jogar. Agora, se ter temporal ou chover, a gente fica perto da nossa casa. A administração municipal vem cumprindo o calendário pré-estabelecido de obras e melhorias nos espaços públicos reservados ao esporte e ao lazer, nas várias regiões da cidade. Um trabalho incansável do secretário Anderson de Andrade. E sem dúvida nenhuma, essas crianças que vão estar aqui incluindo nesses projetos, utilizando esse espaço, não vão estar vulneráveis ao mundo das drogas, né, ao mundo do crime, da prostituição. Então é um espaço que estava morto, que ganhou vida, e a gente fica muito feliz por isso.